Bom dia, meus amigos orquidófilos, tudo bem? Estou aqui no Espírito Santo, no orquidário AWZ, em Pedra Azul, Domingos Martins. Então, gente, muitas pessoas ficam questionando sobre a floração feminina dentro do gênero catasseto. O que acontece? As pessoas têm dúvidas se é excesso de água, sombra, e muito se tem falado sobre luminosidade. E aqui tem uma prova bem clara que realmente, quando o catasseto ele está sendo cultivado de uma forma mais exposta à luminosidade, elas tendem a dar floração feminina. Isso não é comprovado cientificamente, mas eu vou pedir para o Max se aproximar aqui e mostrar este exemplar de catasseto que foi acomodado nessa velosa canela de ema, com a emissão de duas flores ou três flores femininas. Não sei a espécie, mas eu queria mostrar para vocês que a planta está praticamente a céu aberto, a sol pleno. A velosa tem pouca proteção foliar para criar uma sombra na planta. E aqui está se desenvolvendo bem. Mas chega um pouquinho mais perto porque o áudio não vai pegar nessa distância. Aí, galera, eu queria mostrar para vocês, entendeu? Que vocês podem perceber que realmente, com excesso de luminosidade e muito exposta, a planta tem uma tendência a emitir floração feminina. Galera, qualquer dúvida sobre catasseto, floração feminina, pergunta aí que eu respondo. Tchau, tchau.